Boa noite. Oi, Rita, Cidália. Oi, Nice, Elaine. Adriene. Como eu prometi, eu vou pintar hoje hibiscos. Oi, Evelyn, Ana Maria. Oi, Solange. Oi, Márcia. Vera. Oi, Fernando. Boa noite. Boa noite, gente. Carmelina. Esperar um pouquinho para entrar mais algumas pessoas. Bete. Eu falei na live passada que eu ia trazer hibisco, tá? Oi, Cislene, boa noite. Oi, Li. Oi, Patrícia, Lourdes, Gusmão, Carmen. Simone, Maria Cristina. Oi, Cris. Bom, oi, Ângela, Lilian, Ana. Eu não sei se todos que estão aqui presentes aí viram um trabalho que eu fiz na TV. Oi, Flávia, Maria Rita, sejam todas e todos bem-vindos, tá bom? Oi, Gessiane. Lembrei, gente. Eu fui na TV pintar com hibisco com aquarela silk. Eu fiz o estilo aquarela no tecido, como eu tô fazendo. A aquarela no tecido é a pintura com o aquarela silk, com fashion colors, né? E eu vou mostrar pra vocês que eu pintei essa peça aqui, ó. Vou fazer uma foto porque o vestido já não tá mais. Quem quiser assistir, tá lá no YouTube do Ateliê na TV, tá? Só que eu fiz todo com o aquarela silk, né? Eu usei esse daqui. A única coisa que eu usei de diferente foi o diluente. Então, foi todo pintado com diluente e aquarela silk. Só que a gente fala que é uma pintura aquarelada. Oi, Rodrigo. Oi, Maria José. E a G, numa outra live, falou que gostaria de saber pintar sem aquarela, com a pintura de tecido, com a tinta de tecido mesmo, tá? Então, eu vou pintar num tecido catita da Xelotex, tá? Sacaria, pra ver como fica também no tecido comum. Pode fazer em toalhas, tá bom? Aqui nessa peça que eu fiz esse lenço também, combinando com as mesmas cores daqui. Esse daqui é seda. E pode ser crepe chiffon. Aí você faz um trabalho com sal grosso. Qualquer coisa de tie-dye, né? E pode fazer uma composição também, tá bom? Então é isso. Aí o hibisco no vestido ficou assim, ó. Aí essa aqui foi a faixa na cintura. E deu pra fazer três looks. Eu postei no Instagram, tá bom? Então vamos lá. E agora eu vou pintar o hibisco no tecido catita de sacaria com as tintas para tecido. Não vou usar o aquarela, certo? Então vamos lá. Eu vou colocar aqui um pouco de diluente, mesmo sendo
tinta para tecido, eu gosto de trabalhar com diluente, tá bom? Deixa eu só desentupir aqui que eu deixei o bichinho aberto. E dá tipo uma colinha. Lu, Lúcia Liz, oi. Maria de Lourdes, oi. Aí eu vou colocar um pouquinho do aquarela silk. Umas gotinhas só. Aí eu vou começar por essa que tá por baixo desta daqui, tá? Vou fazer uma mais clara e uma outra mais escura. Oi, Gleice. Então eu vou fazer com... Deixa eu pegar os pincéis. Nem pincéis eu peguei hoje, olha isso. É. Então aqui, olha, nessa misturinha aqui, eu vou vir com um pouquinho do amarelo ouro, tá? Oi, Yara, oi, Hilda, oi, Paula, oi, Cidinha. Aí vem com amarelo ouro, pouco, tá? Vou fazer uma tinta mais clarinha aqui, mais leve, né? Por isso que eu misturo com o diluente e o aquarela silk incolor, tá? Que tá aqui. Quem não tiver aquarela silk, pode usar só o diluente. Eu gosto, porque fica até mais fácil pra gente manusear, assim, tá? Por isso que eu uso bastante o aquarela. Lori, oi. Jaqueline, oi. Senilda. Então, eu vou começar por este, tá? Esta pétala aqui, ela tá por cima. Eu vou vir aqui, ó. Tô usando o pincel 421, número 8. Esses materiais vocês encontram no site Encantos e Cores, tá bom? Tanto o tecido, quanto os pincéis, quanto as tintas, vocês encontram lá no Encantos e Cores. Eu vou pôr o amarelo aqui. Não vou preencher tudo, tá? Dá pra ver direitinho. Oi, Regiane. Aí eu vou vir com o vermelho. Tomate. Né? Vou vir. Ó, aqui é uma pétala inteira, essa aqui. Ela é grande aqui, ó. Vou fazer ela inteira. Então, eu vou vir. É, aquarela amarela, aquarela vermelha, tá? Tem um vídeo, Carmen, da como eu fiz o vestido, lá no YouTube do Ateliê na TV, mostrando como faz com as tintas aquarela. E essa aqui eu vou fazer com as tintas para tecido. Dá no mesmo. É o mesmo jeito de pintar, os mesmos pincéis. O que vai mudar só é a tinta, tá bom? A diferença é que lá nós não vamos usar branco, né? Assim, não tem branco de tinta. E se eu precisar pôr luz aqui, aí eu vou usar para iluminar. E lá eu não iluminei nada. Aí vocês vão vir com vermelho. Amarelo. Ó, pincelzinho em pé. Né? Eu trabalho com ele em pé, movimentos de vai e vem, do miolo para fora, tá?
Maria Auxiliadora, boa noite. Como eu quero ela mais clara, eu vou usar para mesclar a misturinha aqui do amarelo, tá bom? Nós podemos usar aqui também, ao invés do amarelo, ouro, nós podemos usar esse tom aqui, que também fica bem bonito, ó. Que é o papaia, tá? Vocês podem estar usando para ficar num tom mais puxado pro salmão em vermelho, assim, ao invés de amarelo. Também fica bem legal. Boa noite, Cida. Ó. Vermelho. Oi, Briceida. Aí, esse espaço que eu deixo aqui, olha, tá vendo? Eu não vou entrar lá com amarelo, eu vou entrar com o vermelho. Aí, o que que eu faço, ó? Eu venho com o vermelho, coloco aqui, molho o pincel aqui no um pouco do amarelo na misturinha. E você vai vir da ponta para o amarelo, ó. Não cobre totalmente o vermelho, tá bom? Oi, Marcilei, Maria José, Zeferina, oi, meu bem. Adoro uma pulseira, Rodrigo. Pulseira e anel, assim, eu gosto de anéis. É o que eu mais gosto de usar. E não fico sem brinco também, não. Gosto, gosto bastante pulseiras. Então, aqui na ponta, eu tô misturando vermelho. Oi, Zilma, seja bem-vinda. Ó. Aqui eu vou escurecer um pouquinho mais. Pouca tinta no pincel, tá? Não precisa excesso de tinta. Vamos obedecer as pétalas, né? Como elas são, a gente vai trazendo. Aqui eu vou querer mais claro, eu só vou mesclando lá no amarelo e vou descendo, ó. Pincelzinho em pé. Aqui é a parte do pistilo, então eu não cubro, tá? Depois a gente vai vir com outras cores. É vermelho tomate. Aqui é vermelho tomate. Fica uma tinta bem ralinha. Você consegue até ver o fundo. Por quê? Porque eu ainda vou retocar, tá bom? Aqui é amarelo ouro diluente aquarela silk, tá certo? Venho com amarelo. Esta parte aqui ela vai ser mais clara no final, né? Quando terminar. Então, eu venho com a misturinha. Pessoal da Bahia, Jacobina, um beijo. Eu falei, né, que eu sou filha de baianos, com muito orgulho.
E deixo tanto aqui, onde vai encostar nesse, quanto em volta, tá? Se você quiser ela mais clara nas pontas, você vai chegar com o amarelo até aqui. Se for só no meio, como eu estou fazendo, vai ser desta forma, tá bom? Oi, Sueli. Oi, Rosângela. Venho, olha, na hora de pegar o vermelho para eu poder fazer nas pontas de fora para dentro, eu misturo, vai ficar um tom abaixo do vermelho tomate, né? Um pouquinho do amarelo junto para ficar mais suave. Aqui, olha, eu vou mesclar no amarelo. Coloquei a tinta. Levanto meu pincel e de fora para dentro eu trabalho as pinceladas. Limpo o pincel no paninho, não há necessidade de lavar. Molho lá no meu amarelo e venho mesclando, ó. Pincelzinho em pé. E aqui eu não ponho vermelho, porque essa parte vai ser mais claro do que aqui, porque tá por baixo. Oi, Jalice. Beijão. Jalice eu conheço lá, que era da Amarildes lá com o Fábio, não era, Jalice? É você, não é? Ó. Obrigada por compartilhar, Sueli. Ó. Aí aqui, ó, eu quero mais escuro também. Então, eu venho daqui para cima. Tá saindo, ó. Você encosta nessa pétala aqui que nós vamos deixar mais clara depois. Oi, Patrícia. E vai trazendo, ó. Obrigada, Rosângela. Beijo, pessoal de Minas também. Olha, trabalha com amarelo, tá? E vai fazendo assim. Aí agora, não são eles, não, Rodrigo. Isso é longe. Esse som do meu celular aqui é bonzinho, hein? Escutar esse cachorro. Aí eu vou vir com um pouquinho do amarelo limão agora. Deixa eu pegar aqui o branco. Eu vou misturar um pouquinho do amarelo limão com branco. Já mostro pra vocês, tá? Ó. Vem aqui no amarelo ouro. Porque eu fiz do vestido. Porque o vestido eu não usei. Isso aqui eu já fiz com o próprio diluente e deixei. Agir ali o diluente com tecido, sabe? Tem uma pegada diferente para fazer com só aquarela silk, tá? É esse que eu falei que é a diferença do trabalho de um para o outro. Aqui vai ter ainda bastante detalhe, aqui é só a base, como eu falo para vocês, eu começo por uma base, né, que eu quero, para depois vir com mais escuro, mais luz, se precisar, e assim sucessivamente, tá? É a versão moderna, nada. Elas estão quietinhas aí. Estão lá dentro de casa. Quando os pais delas chegarem, vocês vão ver elas latindo. Oi, Cida. Não é, Luciana? Tá evoluindo.
Então, olha, gente, para esse tom mais claro, vocês têm que observar que eu estou usando apenas na parte onde eu coloquei aquele amarelo, ó. Tá certo? Ainda tem chão aqui ainda. Eu só vou deixar a base clara, por enquanto. Ó. Então, aqui tem vermelho e amarelo ouro, basicamente, tá? O vermelho tomate, amarelo ouro misturado com diluente e aquarela silk, tá? Aqui também é dela, então já vou fazer. Então, agora, eu venho com aquela misturinha de amarelo ouro e... Aquarela Silk diluente. Trabalho aqui, ó, daqui pra cá. Oi, Suzy, bem-vinda. Não, maquiagem não, Rodrigo. Não gosto, não. Péssima maquiadora. Ai, nem maquiagem eu gosto também. Sou ruinzinha mesmo. Tem, Lúcia, tem que fazer a profundidade ainda. Aí vem com vermelho. Vai ser salva a live, sim. Oi, Vanilda. Oi, Nelita. Aí vocês obedecem daqui, olha, pra cá, mais clarinho. Porque a flor, dessa flor embaixo aqui, eu vou deixar ela mais escura, tá? Ó, trabalha. Não esquece de pincelzinho em pé. A outra, é bom você falar isso aí, Rodrigo. Vocês acham que esse horário das 7 é ruim para lives? Ia até perguntar na outra semana e eu acabei esquecendo. Qual horário melhor, assim, às vezes a parte mais cedo ou mais tarde? Porque 7 horas é bem horário mesmo do rango. Aí eu venho aqui, ó. Ela é aquela que tá no meio, né, para sair. Vai os cachorros, gente. Que vem daqui. Para baixo. Ah, então tá bom. Então tá bom. Porque assim, se fosse, por exemplo, as 4 que já pediram assim, esse horário, 4, 5 horas, antes da janta, sabe? Mas eu cuido do meu pai às 5 horas. Não tem como. Ou eu faria às 2 da tarde ou à noite mesmo. À noite tá mais tranquilo, porque. Assim, depois desse horário, assim, só se minha irmã precisar que eu vou às 8, senão é ela quem vai, entendeu? Ó, um pouquinho agora daquele amarelo com branco lá, já vou marcar daqui pra cá, ó. Já já fica bem bonito, já tá estranho. Ó, tá?
Aí vai fazendo assim. Esta também tá por cima. Então, nós vamos obedecer o que tá por cima e o que está por baixo aqui na pintura, tá? Vou deixar lá onde vai ter o miolo aqui. Essa vai ser mais escura, então eu posso encostar esse amarelo aqui, ó. Deixei essa bordinha e esta daqui, certo? Venho com vermelho tomate. O pincel que eu tô usando é o 421 número 8. Os materiais são da Encantos e Cores, tá bom? Todo material que eu uso em live é da Encantos. Quando eles não têm lá, eu nem comento aqui do produto. Mas normalmente eles têm, não madeira, essas coisas, se ela tem MDF, a de pinos não, por enquanto. Papai, epa, que cor? Deixa eu ver aqui. Difícil substituir, viu? Uma cor tão bonita, diferente, mas você pode estar usando coral. Ou flamingo. Coral também. O flamingo também é difícil de achar, né? Deixa eu ver aqui, peraí. Deixa eu ver se eu acho o coral. Vou te mostrar. Nem sei onde está meu coral. Ele é mais escuro o coral. Tá vendo, ó? Mas para fazer um degradê, esse também fica bom. Aí, se você quiser ele mais claro, você mistura o coral com pêssego. Ele vai ficar mais ou menos isso aqui. Substituir totalmente para ficar idêntico é difícil, mas fica parecido. Então, este com pêssego vai ficar parecido, tá bom? Aí, aqui escuro, né? Vem com vermelho. Vem pra cá. Vamos fazer a ponta amarelo com o vermelho. Posso até usar aqui para vocês verem a cor que fica. Sem problema algum. Aí vai saindo, tá? A cor aqui. Agora, eu vou pegar o vermelho profundo e o terra queimada, tá bom? Oi, Alê, linda. Oi, Luciane. Vou pegar este e o terra, tá? Vermelho profundo e terra. Vou trocar por um pincel um pouco menor. Esse daqui. E vou fazer o miolo. Aí, pro miolinho aqui da flor, eu vou trazer da pétala pro meio, para cima, ó. Oi, Carmen Muro. Beijos. Oi, Solange. Prato que eu faria. Rodrigo, eu gosto muito, muito, muito de fazer panqueca. Sou lá muito boa na cozinha, não, mas. Mas gosto de fazer panquecas.
Então, vai vir com esse vermelho profundo, com um pincel menor, em pezinho, você vai trabalhando de dentro do miolo para fora, tá? Olá, Aide. Oi, Olivia, obrigada. Com cuidado, eu trago pra cá. Então, aqui é o miolinho, né? Fazendo a profundidade, você vê que vai ficando fundinho, porque você vai colocando o escuro, tá? E aí, em seguida, nós vamos usar o terra queimada para dar ainda um pouco mais de profundidade da onde vai sair essa partezinha aqui, ó, do miolinho. Aí você obedece o escuro. Obedece o escuro, que ela tá por baixo. Na televisão é tudo muito rápido, né? Então a gente não consegue explicar com em detalhes como aqui. Aqui eu vou explicar certinho. Dá para fazer aquele vestido lá também, tá bom? Ó. Agora eu vou vir com só com o vermelho de novo, o vermelho profundo. E vou trazer entre eles aqui, ó, um na sombra. Vendo? Ele vai dando um movimento e vai ficando já no outro tom. Essa não tem muito que escurecer aqui por baixo, porque como essa vai ficar vermelha mesmo, mais escura, eu vou usar até o tom da papaya para vocês verem. Eu não vou pôr o escuro aqui. Pouquinho do terra e sobe meio, tá? Então você vai dando movimento das pétalas que tem a flor. Ela é bem assim, toda trabalhadinha, né? Ela no real tem até uns rajadinhos assim, bem bonita. Já seria um outro esquema de trabalho, tá? Para fazer realismo. Né, Cris? Bom work. Também tô com saudade. Tem que esperar essa pandemia resolver ir embora, né? Ou a vacina para todos. Aí a gente volta a fazer live ou os works novamente. Ó, tá? Aí vai ficando ela, já vai dando. O brilho da porcelana branca, Lu, eu faço tanta porcelana. Não sei exatamente o que você quer, mas a gente pode ver. O que exatamente você quer? Tipo de luz, você está falando? Real?
Oi, Karina. Ah, na TV não dá tempo, Rodrigo. Na TV não dá. Não, já. Só leva mesmo para fazer algumas dicas mesmo, sabe? Porque é humanamente impossível você fazer um trabalho desse em 15 minutos. Não dá certo. Mas aí a gente tem como dicas, né? Levo a peça feita em casa, né? Toda trabalhadinha, com amor e carinho, que aí as pessoas têm ideia de como fica, né? Tenho, Lu, tenho bastante. Tenho lá no YouTube, tenho aqui. Veja que se é o que você imagina, mas eu tenho sim. Eu vou vir com amarelo limão novamente. Um pouquinho do branco junto com o amarelo limão, tá? E vou nessa parte aqui clara, pincel em pinceladas curtas, vou trazendo movimentos curtinhos, tá? Tipo de camiseta, Patrícia? Qual tipo? Aí depende do que você quer pintar. Porque, assim, camisetas comum, eu uso camisetas de algodão. 100% algodão, né? Não tem erro. Você pode usar aquarela silk ou a de tecido que de boa. Agora, se você for usar um crepe, alguma coisa assim, a tinta de tecido não vai segurar. Aí você vai ter que usar as aquarelas. Vai depender. Mas normalmente, se for de algodão, qualquer uma de algodão, você pode usar os dois produtos. Tanto a aquarela silk quanto a tecido. Oi, Karina. Oi, Maria Rosália. A toalhinha de bebê é muito fofo. São fofas também, né, Patrícia? Aí vai devagar, né? Eu paro um pouquinho porque eu vou ler aqui o que vocês estão me mandando, tá? Aí se passar alguém é porque eu não consigo pintar, ler e tudo mais. Mas vai fazendo. Olha, gente, aqui é para o tom em amarelo e vermelho. A outra que eu falei, eu vou fazer puxado para um outro tom. Só para vocês verem a diferença de cores que fica, né? Eu vou usar os mesmos vermelhos com um outro fundo, que é o papaya que eu mostrei. O papaya ou o coral, ou tem o papaya, coral e o flamingo. São cores que dá pra gente trabalhar para fazer também um outro tom, tá bom? Eu tô misturando aqui no pratinho. Vou mostrar aqui, ó. O amarelo ouro com um pouquinho de branco, certo? Venho nessa misturinha aqui do amarelo, amarelo limão, desculpe, com um pouquinho de branco. Pega um pouquinho da misturinha do amarelo ouro, que tá com diluente aqui. E daqui eu trago pra minha luz, ó. Para mim, no momento, o melhor pincel é esse 421 para fazer esse tipo de pintura. Oi, Nelva. Então, Patrícia, eu não tenho mais as meninas frutas para venda de projeto. Até me perguntaram delas, mas eu não tenho mais.
Elas são bem antigas e eu perdi esse trabalho delas, né? Das meninas frutinhas. Então não tenho mais o projeto. O projeto que eu tenho, eles ficam lá no Instagram, na parte dos destaques. É os que eu tenho então lá. O que eu consigo vender são aqueles. Perdi muito material já na vida. Ó, agora eu vou aproveitar esse amarelo com branco e vou trabalhar essa parte aqui do pistilo, que é onde vai sair do meio aqui, ó. Tá? Oi, Regina. Obrigada, Tereza. Oi, Maria Neta. Venho com amarelo ouro. Oi, Tânia. Por nada, Patrícia. Vou fazer aqui amarelo ouro e vou deixar, tá? Por enquanto. Ó. Ó. Tá? Aqui eu vou esperar secar para depois fazer o acabamento. Se você quiser mais claro, você pode colocar o branco sozinho. Vou só explicar. No vermelho eu não coloco muito branco, tá? Quando eu uso vermelho. Já eu venho de novo com branco, ó. E vou dar mais uma iluminada aqui. É muito de gosto, sabe, gente? Quem quer mais clara, quem quer mais escura. Mas a vermelhona mesmo não se põe branco. Essa aqui vamos dizer que é rajada, né? Oi, Roseli. É, agora eu vou fazer um outro tom. Aí eu vou usar o papaya que eu falei, tá? Vou colocar o papai aqui, olha, nessa misturinha de diluente com pingo de aquarela silk. Fiz a misturinha aqui. Aí eu vou vir. Aí, Rodrigues, cachorrinha. Falei que não demorava? Tristeza, meu Deus. Deixa elas latirem. Deixa eu só pegar outro tom aqui que eu esqueci. Oi, Eli. Verdade, esse dedinho levantado aqui é. Já é marca registrada, né? Aí nós vamos vir, ó. Fazer a mesma coisa. Vou colocar até mais um pouquinho do papai aqui. Pegar o pincel maior, que esse aqui tá pequeno.
Oi, Ayrton. Faça a mesma coisa, tá? Vou vir com o vermelho tomate. Agora eu vou vir com ele puro, que eu vou fazer ele mais escuro, tá? Trabalha com mesclando aqui, ó. E aí, celular capta longe demais. Qualquer barulhinho, escuta. Não é muito bom, não. Mas eu tenho um monte de filha em casa. Tem um monte de menina aqui, neta, tudo. Ó. Oi, Cidinha. Ó. Vou trabalhar com o vermelho daqui para cá, deixando espaço. Eu tô pintando dois tons diferentes para vocês saberem que dá para fazer mesmo vermelho aqui usando amarelo de fundo e usando outro tom. Dá até para usar o rosa. O rosa bebê, pode usar o rosa chá, tá bom? Agora, o que que eu vou fazer? A diferença aqui, eu vou misturar o púrpura com o vermelho profundo, gosto bastante do vermelho profundo. Deixa eu virar o pratinho aqui. Então, eu vou pôr este com este, meio a meio, tá? Faz uma misturinha. Eu gosto também de fazer misturinha. E você pode optar em fazer tons diferentes, né? Você não precisa fazer isso de uma regra, né? Então, você pode estar mudando, ó. É a mesma coisa do amarelo, só que o tom é outro. Esse vai ficar um vermelho mais assim, mais vivo, né? A ponta também nós vamos trabalhar, ó. Tenho, Rodrigo. Tenho sim. Não saiu de linha, não. Eu até pintei com um tucano. Já fiz live dele também. Em stencil. Ó. Esse tom é bem bonito. Tá? Eu gosto desse tom aqui também. Aí, esta daqui é aquela que está na frente. Ela tá por cima desta e tá por cima desta. Então, nós vamos pegar. Esse barulho é minhas filhas que estão em casa. Tudo escuta aqui. Tamires acabou de chegar do trabalho. O risco eu só disponibilizo depois que eu acabo todo o pronto para eu postar o trabalho terminado junto com o risco. Enquanto eu não termino, eu não posto. Já expliquei algumas vezes aqui, porque às vezes eu mudo
algum risco, alguma coisa, eu acrescento tal. E eu gosto de passar exatamente aquilo como eu fiz, tá? Então, só depois que eu termino. Costumo postar lá no meu Instagram. Então, os dois lados aqui, ó. Oi, Laurinha. É isso aqui no meio, eu vou vir, olha, sem encostar aqui e lá em cima, um pedaço. Obrigada, Maria de Fátima. Não tem, não. Não tem aquele povo lá, não. Aqui, não. Ó. Isso porque minhas filhas são quietas, hein? Ó, vem com vermelho. E vai espalhar. Tira o excesso no paninho. Ó. É, eu tenho lírio, sim. É que hibisco eu fiz já faz um tempinho já. Desse modelo aqui, eu já tenho 3 ou 4 anos de estêncil que tem ele. Agora, o lírio é novo. Ó. Deixei esse espaço aqui. Ó. E vou trabalhando. Mesclando aqui também. Quer mais claro? Usa a misturinha do papaya com diluente, ó. Quer mais escuro? Usa mais vermelho, tomate. Deixei um espacinho aqui pro miolo, que para esse miolo eu vou usar o vermelho profundo junto com o púrpura. Meio a meio, como eu mostrei, e vou vir do miolo para fora. Evita de tampar só essa partezinha aqui, tá vendo? Essa amarelinha aqui, evita de tampar só ela. Agora, as outras aqui embaixo, essa pequenininha, você não precisa, tá? Vem aqui, ó, que eu vou cobrir. Desculpa se eu não responder a todos, porque passa rápido aqui pra mim e eu fico sozinha pra responder todo mundo, tá? Aí. Muita coisa passa e eu não consigo. Aí o mesmo vermelho com o vermelho profundo com púrpura. São tintas para tecido, sim. Da Acrylex. A misturinha de diluente com aquarela silk. É um de diluente para meio de aquarela silk. E a cor base que você vai usar, nesse caso aqui, foi o papaya. Então, eu coloco
A quantia de aquarela de diluente é a mesma quantia da tinta que eu vou usar de base, que é a tinta mais clara, e umas 3 gotinhas, por exemplo, do diluente, do aquarela silk, ó. Diluente. Aquarela silk. Eu não vivo sem isso aqui. Já há muitos anos eu trabalho com esses dois produtos. Então, eu vou colocar um exemplo aqui de aquarela silk, do diluente, até aqui assim, mais ou menos, tá vendo? Você vai fazer uma misturinha, vamos dizer assim. A mesma quantidade do diluente da tinta para tecido mais clara, que é a cor base que a gente usa para fazer as flores, o rostinho, coisa assim. Aí, para esse tanto aqui, vamos por um exemplo só, tá? Ó. Para esse tanto aqui de diluente, você vai colocar esse tanto aqui é de aquarela silk. Daqui até essa marca do meu dedo aqui, ó. Não é muito, tá? Não é meio a meio. O aquarela silk vai menos do que o diluente. E a mesma quantia de tinta. Por isso que eu demoro na live, Rodrigo, porque eu leio. Se eu não ler, aí vai mais rápido. Mas eu não gosto de não dar atenção, então eu fico lá e cá. Oi, Dani. Aí eu vou fazer a outra. Essa vai estar por baixo, então nós vamos fazer a mesma coisa dessa daqui. Papaya diluente e aquarela silk. Tem vídeos que eu ensino a fazer a misturinha no pratinho. Sempre estou fazendo, né? No começo do vídeo, eu sempre tô mostrando como eu faço a misturinha do diluente com aquarela e a tinta base, tá bom? Então, vamos lá. Meio. Ó. Tá por baixo, então eu não encosto aqui. Aí, aqui, ó, você vem aonde vai estar por cima. Eu vou trabalhar também o claro. Obedecendo sempre o claro e o escuro. A Acrilex já melhorou, sim, ô Rita. Já pode ser que algumas lojas pode ter algum lote ou outro, mas ela tá boa. Eu não deixei de usar a Acrilex por conta do problema que teve, né? Trabalho com a Acrilex minha vida inteira. Então, tá ótima pra mim. E vem aqui, deixa um espacinho. Trabalha com pincel em pé. Esse pincelzinho em pé para fazendo já a mescla dessa tinta, fazendo já os risquinhos, né, que tem o hibisco. Então, por isso que eu trabalho com o pincel em pezinho. Se eu deitar assim, ele não vai fazer o mesmo efeito. E se eu fizer movimentos circulares, também não. Movimentos circulares você alisa a sua pintura. E o pincelzinho em pé você consegue trabalhar fazendo risquinhos, né? Que eu digo aqui: vermelho tomate. Aqui nas próximas cores, eu não uso misturinha. Eu só uso a cor, só a cor base que eu costumo usar, tá? Vem trabalhando. Quer mais claro? Pega lá a mistura do diluente aquarela e o papaya. Faz a mescla.
Eu digo que as tintas da Acrylex foi como a gente quando adoece, né? Não fica. Infelizmente, tem pessoas que adoecem e ficam um bom tempo doente e tal, mas a gente pega um mal assim, algum probleminha, e a gente precisa de um momento de cura, um momento de tratamento. E aconteceu também com as tintas. Teve um probleminha, teve que estudar para aquilo, para resolver. A Clex tem mais de 50 anos de sobrevivência, vamos dizer assim, e nunca teve um problema com a tinta que eu recorde, desde que eu uso, não. Então a gente tem que também ter esse lado de empatia com a empresa, porque quem não erra, né? Tudo bem falar, ah, não pode errar. Pode errar. Acontece. Não sabe o que aconteceu lá, né? Com um problema químico. Mas já tá tudo bem. Ó, tá? Vermelho. Não gosto muito de entrar nessa parte burocrática das coisas, não. Mas é isso. Vem aqui mais um pouquinho. Ó, faz a dobrinha aqui. Oi, Romy. Oi, Adriana. Obrigada, Romy. Ó, e vocês vão trabalhando. Vocês não podem ter pressa. Outra coisa é que vocês veem que eu vou trabalhando pétalas por pétala por pétala. Eu não trabalho o amarelo num todo e depois venho com vermelho, depois venho. Não. Eu trabalhei essa pétala, fiz ela, depois eu fiz essa, depois essa. Por quê? Porque eu preciso dessa base ainda úmida para que eu consiga essa leveza aqui de pincelada para que fique da forma que eu quero, tá? Então tem esse processo, esse cuidado para a gente fazer o nosso trabalho, tá bom? Oi, Paulo Buquerque, boa noite. Cleonilda, boa noite. Oi, Elizabeth Lindona, boa noite. Maria Lúcia. Então, aqui tá por cima, não esqueçam. Tá por cima, a gente clareia. Tá por baixo, a gente escurece. Tá? Vai depender muito também da luz, de repente, tá? Não é uma regra, isso aqui é essa, é esse que eu estou fazendo aqui. Às vezes, nós estamos pintando realismo, por exemplo, que você vê a luz passando por atrás da pétala e vindo claridade aqui. Então, você vai ter que clarear aqui. Não é esse o caso, já é outra coisa, tá bom? Oi, seja bem-vinda, Mauriceia. Oi, Messia. Beijão, pessoal de Santa Catarina. Oi, Silvia. Ó, vem. Aí, não esquece de trabalhar aqui a parte do meio, né? Olha. Quem tiver costume de trabalhar com pincéis lixados aqui na base, pode ser também, sem problema algum, tá? Passo até aqui. Então, Ivanildo, eu tava querendo fazer num jogo de toalha. Só que aí, pensei, pensei, repensei, eu não tenho jogo que eu queria fazer no branco. Só tenho as toalhas de rosto. Aí eu desisti. Acabei fazendo aqui, oi, Lourdes. De novo, você vem trabalhando. É um processo repetitivo e necessário. Eu não posso vir com todo ele, como eu falei, com
a mistura do diluente com aquarela e o papaya em todas as pétalas para depois vir com os escuros. Não vai ficar bom, vai ficar grosseiro, vai ficar uma tinta pesada. Então, se você obedecer essa coisa de trabalhar úmido sobre úmido, depois seca, você trabalha luz e sombra, você vai ter um trabalho mais limpo, um trabalho mais leve. E o jeito que eu trabalho é esse, né? Ih, Rodrigo, doi, hein? Doido, não é pouco não. Não é pouco não. Às vezes a gente precisa, né? A vida sendo pai e mãe, a gente tem que dar um pouquinho, ser um pouco de mãe, ser um pouco de pai. Então, já dou bronca se precisar, sim. E sei gritar também. Eu uso diluente na base, como eu falei, Lu. O diluente vai nessa misturinha aqui com papaya, não no vermelho. No vermelho, não. Nas próximas cores mais escuras, elas estão puras. O diluente está na parte clara. Olha, eu venho escurecendo que tá por baixo. Ô, Penha, falar a verdade pra você. Acho que você não vai me ver brigando na internet com ninguém. Nem se eu perder a paciência. Olha só que tem anos, hein? Eu às vezes escrevia muito, né? Hoje em dia nem faço mais isso. Pedia respeito às pessoas por. Tinha muita gente que compartilhava até hoje, compartilham os projetos, né? No jeito indevido. Com falta de respeito, essas coisas de vai lá no Pinterest, tá no Pinterest, não tem dono, é complicado. E também, assim, já expliquei mil vezes às pessoas que eu não sou desenhista. Sou uma pessoa que pega inspirações no Pinterest, no Google, seja lá onde for, e faço uma adaptação, mudo e coloco o meu jeito de pintar. Então, já muita gente discutiu mesmo, porque a gente pega no Pinterest alguma coisa e vai e faz projeto. Isso é um caso bem sério também. Mas eu não brigo, não. Prefiro explicar. Oi, irmã Fátima. Obrigada. Amém. Ixi, Rodrigo, já. A gente tem que respirar fundo diariamente. A gente tá trabalhando com pessoas, gente. Pessoas. Cada um tem um jeito de ser. Desculpem. E assim, é isso que eu falo. Você não é igual a mim. A Lu não é igual a você. A Maria Neta não é igual a Joana, a Patrícia. E assim vai. Então, assim. Meus pensamentos, meu medo, meu jeito de pensar é diferente. Eu não posso tentar enfiar uma coisa na sua cabeça se você tem o seu pensamento feito. Somos adultos, então eu acho assim. As pessoas têm mesmo, tem que ter empatia, né? Tem que ter o lado, assim, pensar para não magoar os outros, né?
para não magoar pessoas, porque isso é muito ruim. Quem bate esquece, quem apanha não. Então é complicado isso. Eu prefiro ficar quieta. Não gosto, tem coisas que eu não gosto, tem coisas que eu acho abusiva, tem coisas que eu não acho correto de jeito nenhum, mas jamais eu vou discutir com pessoas, jamais. Já teve pessoas no meu stand, vou contar até uma história rapidinho. Chegou, olhou todos os meus projetos no stand da Mega Artesanal e falou pra amiga: não precisa comprar, porque daqui a pouco estão todos no Pinterest, a gente copia. E assim, não sei o porquê de uma pessoa vai até o seu stand, olha seu trabalho, sabe que você está escutando e solta isso. Não compra porque daqui a pouco estão todos no Pinterest. E é uma realidade. E assim, muita gente fala: ah, porque você copiou do Pinterest. Olha lá, a pessoa fala que é exclusivo. Eu nunca disse que é exclusivo. É adaptado, é mudado, é alguma coisa assim. Eu tenho meu jeito de pintar olhinho, já tenho meu jeito de pintar meu rostinho de bonequinhas. Então é isso que eu passo para as pessoas. Como eu pinto, não como eu desenho. Então são pessoas e pessoas. A gente não pode tentar entender porque a gente vai pirar na batatinha, né? Não discuto. Não adianta. E assim, por exemplo, a Rose pegou lá um coelhinho e transformou num urso, mas tá lá, né? Por que as pinturas nossas vão pro Pinterest? São pessoas que têm conta, Lu. E umas tiram foto, por exemplo, Mega, por exemplo. Elas tiram foto lá escondido e põem no Pinterest. Outras compram projetos mesmo e colocam gratuito no Pinterest. Eu, Rose, já falei mil vezes para as pessoas que compram meu projeto: pode pintar e pode postar o de vocês. Vocês têm todo o direito de vender. Vocês compraram para isso. Mas não vai colocar o meu projeto, né? Você vai pintar e vender o teu, não o meu. Ai, mas isso é muito, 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 muito complexo. Eu não gosto de discutir certas coisas, não gosto de entrar em polêmicas. Mas tem pessoas até do nosso meio mesmo, pessoas que pintam também, que elas não respeitam o próprio trabalho das artesãs, entendeu? Pois é, Ale, são pessoas e pessoas. Por isso que eu falo, não adianta a gente querer entrar na mente das pessoas, né? Cada um pensa de uma forma. Mas enfim, vida que segue. Não vou deixar de pintar e vender projeto, ensinar. Eu desanimei bastante de vender projetos. Você vê que eu não pinto, não faço mais. Eu vendia projetos de 2 em 2 meses. E hoje eu não faço com essa frequência. Tô fazendo Páscoa, faço. Venho aqui com o maior carinho do mundo ensinar vocês umas dicas de pintura. Gosto, mas também vendo meus trabalhos. Ninguém é obrigado a nada, né? Nem comprar, nem nada. Mas o respeito eu acho que é. Cabe em todos, serve para todos. Vixe, Rodrigo, um monte. Um monte. Ai, meu Deus. Mas é que nem eu falo, Rodrigo, tem coisa que eu uso lá do Pinterest mesmo, né? Sai, tem coisas iguais, mas tem coisa que não. Que eu mesmo matutei aqui, fiz um jeitinho legal de trabalho e acabou saindo igual. Mas eu também ligo, não.
Isso aí é muito, eu falo pra você, é entrar numa briga sem fundo, né? Não vai ter no fundo do poço lá para chegar lá no fundo. Ah, não. Tô podendo, não. Gosto da minha paz. Olha, gente. Para de fofocar, Rose. Ó, tá, gente? Agora fiz todo ele nesses tons. E nós vamos fazer. Marcelei. Marcelei pinta de bonitinho demais. Vamos fazer assim, se Deus quiser, se a pandemia passar. Eu infartei sem estressar com esse povo, mas eu se estresso. Infartei com 49, já tinha ido pro terra do pé junto com 35. Seu estresse. Ai, meu Deus. Agora vamos lá. O terra queimada. Lúcia, eu usei várias cores aqui. Vou deixar gravado o vídeo, tá? Aí depois você dá uma olhadinha lá quando eu salvar, tá bom? Ó, agora eu venho com terra queimada. Depois eu passo pro YouTube também, tá bom? Depois eu passo pro YouTube e aí, como eu sempre falo, né, nas lives eu sou muito de falar, né, as cores. Então, assim, comecei, eu vou falar a cor que eu vou estar usando para vocês, tá? Ó. Venho com terra. E agora eu vou fazer a profundidade, tá bom? Já me estressei bastante, viu, Lu? Já chorei muito por pessoas que eu gostava bastante. Gosto, porque eu não tenho ninguém que eu odeie. Já fiquei com bastante mágoa, mas mágoa mesmo, de nem querer conversar mais. Porque eu sou assim, eu não sei fingir que eu gosto. Eu gosto ou eu não gosto. Então, já chorei bastante já. É, já brigar não, nunca briguei, nunca fiz coisa assim, mas já fui dormir triste, acordei chorando e já. Mas hoje em dia, para me tirar do sério vai ter que ser muita coisa. Coisa de pintura eu não tiro mais, não. Tô tranquila. Que a pessoa fala, ah, tem lá, é, você tá copiando de fulano, mas fulano também foi lá na mesma fonte que eu. Então, e a briga é feia. É a pessoa que faz lá, né? Que lá fora, né? Que a pessoa faz tudo bonitinho lá do Pinterest. Que criam mesmo. Nossa, gente, são maravilhosos. E a gente acaba mudando bastante coisa, acrescentando. Isso que muda, sabe? Você pega um coelhinho e transforma em coelho, vai, vamos dizer assim. Aí dali você coloca um regador, você coloca uma flor, você coloca um. Aí já virou outra coisa. Você não vai achar um risco dentro do Pinterest daquilo que você criou ali na sua cabeça ali. Criação da sua cabeça. Você inventou uma maneira diferente de montar um risco. Não que o risco exclusivo seja seu. Tem gente que desenha maravilhosamente bem. E eu tiro o chapéu. Vai lá do nada e desenha. Não é o meu caso, gente. Não é o meu caso. Então, nem me julguem. Eu passo apenas
o jeito que eu trabalho com as cores, a forma de mesclar, tá? Eu, quando faço assim, esse tipo de trabalho aqui, as flores, normalmente eu pego da foto do real, né? Porque Deus é tão maravilhoso que Ele não vem cobrar a gente por isso. Quem cobra mesmo são as pessoas, às vezes, muito injustamente, mas enfim. Vamos lá, aqui eu coloquei terra queimada, tá bom? Vamos lá, fazer o amarelo ouro. Falo demais, vocês cansam da minha live, saem, vão embora e me deixa aqui. Amarelo. Sou muito tranquila, não sou uma pessoa de ficar perdendo minhas coisas, mas não. Pois é, Romy, é complicadão mesmo. É que nem uma professora que a gente conhece, que ela é super talentosa, ela faz as coisas à mão livre mesmo. É do mundo lá das artes, né? A Nani. Pô, ela é fantástica, a Nani é fantástica. E já passou por coisas muito chatas. E ela faz. Simone Len também desenha. São pessoas que tira do, né? Do além que eu falo. Muita gente, né? Tem tanta gente boa. Não dá nem pra ficar colocando nomes que eu seria injusta, né? Esquecer de alguém. Ó, então, os dois tons. Aí eu trouxe mesmo essa pegada de fazer um tom por amarelo, que vocês podem estar fazendo. Vai depender do que você vai fazer em acabamento de tecidinho, ou acabamento de uma roupa, ou de uma toalha. Aí vocês que escolhem, tá? Pode mesclar com branca. Esta daqui, por exemplo, esta aqui poderia ser uma branca misturada com um pouquinho desse papaia, tá bom? Nós vamos fazer aqui o pistilo, tá bom? Deixa eu só pegar o siena que eu esqueci, siena e sépia. Aí eu venho, eu vou pegar o siena e o sépia para fazer os pistilos, tá bom? Tirou a dúvida, Gessiana? Eu não compliquei mais não, né? Você pode. Então, papai é lindo. Papai é pra usar com vermelho, fica maravilhoso. Eu vou. Aí, por exemplo, vai, eu quero um pouco mais claro, professora. Vamos lá, vamos dizer isso, né? Aí que você pode estar usando um tom abaixo aqui. Vou pegar pra vocês aqui a cor. Achar ela aqui. Eu vou me perdendo nas minhas tintas. Ó, aí você pode usar o pêssego. Você pode. Eu quero clarear, tá? Eu não quero, quero deixar um pouco mais claro. Não vou trabalhar com branco.
no vermelho. Aí eu vou vir com pêssego, né? A cor pêssego, que essa é bem antiguinha, né? Essa cor aqui. Aí você vai trabalhar aqui, trabalha teu pincel. Eu não mudei de pincel, vocês podem perceber que eu não mudei de pincel. E vai iluminar, ó, na parte onde a gente colocou o papai, com um pouquinho de pêssego. Aí também é gosto, se você quiser um pouquinho mais com luz. Se não, não precisa colocar esse aqui. Pode, eu não sei se é da Tamires, filha. Ó, aí vocês vão clarear. Minha filha perguntando se faz salada. Aí, em alguns lugares você pode estar. Trabalhando essa luz aqui. Eu gosto do branco também. Branco com rosa. Não sei se vocês já viram, eles são tão lindos. Laranjinha, né? Gosto. Alguns pontos só, tá bom? Me deem uma sugestão aí para uma live da segunda-feira que vem. O que vocês gostariam de ver pintado? Entrar num consenso. Combina, Lê. A cinza combina. Combina mais esse do que esse. Combina mais esse tom avermelhado, se pensa aqui num cinza, do que esse aqui, tá? Ah, a camiseta aquarela já tá na lista, porque estão pedindo bastante. Eu tô sem camiseta aqui, eu tenho que comprar. Por isso que eu não fiz ainda. As camisetas acabaram. Tanto pintei camiseta que acabou. Aí tem que ir até o Brás, eu não sou muito de sair. Tem que esperar a vontade das filhas pra ir lá. Mas eu vou fazer sim. Mesmo tendo os vídeos no YouTube, a live tem mais de 2 horas, vamos dizer assim, que dá pra gente umas 2 horas pra trabalhar, né? Bichinho nas toalhinhas, Ginger, bichinho nas toalhinhas. Ah, bichinho tem infinidade, né, Rodrigo? Aí, gente, ó, tá? Então, você vem com pêssego, você pode iluminar. Quer um pouco mais claro, você vai usar o salmão bebê em cima disso aqui. Marca aí. Se quiser um pouco mais claro, vai ser o salmão bebê, tá bom? Orquídea, eu já tenho, já fiz acho que umas três. Achou? Colocar aqui para carregar minha coisa. Pera aí. Só vou colocar um negócio que tá pedindo para eu iniciar, mas eu não vou iniciar agora. Ele tava pedindo pra eu reiniciar o PC, o coisa, o Spot. Se eu vou colocar fundo.
Acho que não. Nesse eu acho que eu não vou colocar fundo, não. Gebras, papoulas eu também já fiz. Girassol nunca fiz. Ah, bastante coisa, né? Dá pra ficar vazio o resto da vida. Dá pra fazer o resto da vida live. Vamos lá. Agora vamos escurecer aqui os pistilos. Vamos usar um pouquinho do sépia. Um lado com um pouquinho de siena natural. Gebras são bonitas. Tulipas eu também já fiz bastante. Uvas verdes. Oi, Soninha. Aqui eu venho. Espalho com um pouquinho de siena, tá? Venho com. Deixa o outro lado aqui, eu venho desse lado com sépia. Um pouquinho de siena. Copo de leite. Não, eu nunca pitei copo de leite, Karina. Verdade. Gosto de copo de leite. Amor Perfeito tenho aí também bastante nas lives. Aí vem com um pouquinho do amarelo limão. Vou aqui gravar aqui na minha. Uma coisa que eu nunca fiz ainda. Né? Que aí. Um pouquinho de branco. Aí eu venho do outro lado. Um lado aqui e do outro eu vou clarear, ó. Por enquanto, girassol. Girassóis é bem bonito também, né? Acho que eu nunca fiz live com girassóis também. Não recordo. Vou vir com pincel. Nunca pintei personagens da Disney. Acredita? Nunca. Nunca fiz. Nunca assim não, né? Nunca é exagero meu. Eu não pinto com frequência, mas já fiz a. Eu fiz a Pequena Sereia, que eu lembro só. E a. Ai, meu Deus, esqueci. O que eu fiz de personagem foi a Pequena Sereia e a Elsa. Só. O que são heliconias? Você vê que esses nomes difíceis aí, Gisele. Ó, aí eu venho aqui e faço esses daqui pra cima. Não sei o que são helicones, assim, lembrar, se eu não lembro. Gerânios também são lindos. Aí aqui, olha, eu vou colocar o terra queimada na pontinha. Amor perfeito. Flores tropicais. Olha, coloco aqui na pontinha. Tá certo? Aí eu vou com o sépia, vou mostrar aqui pra vocês. Vou pôr no pratinho aqui no cantinho, dá pra vocês enxergarem aí. Vou pôr um pouquinho do preto. Ó. Misturo os dois, tá? Preto com sépia. E vou fazer agora com pontinhos, ó. Pincel filete ou redondo, saindo um pouquinho fora, para não ficar grudado na pétala ali. Você tem que dar um volume, tá? Já pediram legumes também, Rodrigo. Bastante. Nunca fiz, né? E gosto até de legumes.
É que a maioria pedem mesmo as flores, né? Agora vem com amarelo, ouro e branco. Amarelo e branco. Vou fazer a misturinha também com aquarela. Cravo é complicadinho, eu acho. Nunca pintei cravo, não. Azaleia é lindo. Agora eu sei quais são, hoje. Ó, pontinhos agora, tá vendo, ó, gente? Faz o fundo e depois vem com acabamento, ó. Fazendo. Ó, e vem pra cá. A gente fazer o volume. Traz pra cá. Pequenos pontinhos. Não pode ser coisa, muita coisa, muito grande, não, porque senão eu vou ficar em 50 lives e não vou terminar. Ai, flor de cerejeira é um doce. Só fiz em extenso até hoje. A mão livre, nunca pintei flor de cerejeira. Eu acho que já demoro demais nas lives. Já tô quase 2 horas aqui. Ó, tá vendo? Aí vai saindo. Eu ia fazer os estênceis novos de lírio. Tem o de lírio e tem um de tulipa. Eu pensei em fazer eles. Rodrigo, respondendo a sua pergunta. Eu já pintei hortênsia em live? Ixi, Rodrigo. Não recordo, acho que não. Só em estênsia. Estênsia, eu acho que sim. A mão livre, eu creio que não. Eu vou ficando aqui por enquanto. Agora eu vou vir com o um pincel menor. Lavandas, lavandas também. Tão delicadinhas, né? A lavanda precisa vir acompanhada de alguma outra coisa, né? Então, eu pensei em fazer as duas, né? Depois as tulipas e o lírio, que é novo no estêncil. Aqui é preto agora. Não vou fazer Fátima fundo na pintura, não. Vou deixar o vermelho sobressair dessa vez. Penso em não fazer. Vamos ver como eu vou dar o acabamento, tá? E se der amanhã, eu venho para terminar com vocês, tá bom? Deixar as flores prontas. Aí tem essa daqui que é de ladinho, depois tem as folhinhas, tem essas folhas aqui, olha, que eu quero fazer e mostrar pra vocês como elas são feitas, tá vendo? Essas aqui. Tenho fome não, Rodrigo.
tem essa fome, não. Fico tempão sem comer. Na boa. Ó, o preto eu venho só dando uma sombreada a mais. Vou vir aqui também um pouquinho do preto. Só um pouquinho, ó. Só onde vai sair o miolinho, tá? Pra dar essa profundidade aqui. Certo? Vou fazer umas gotas aqui. Eu como tão pouquinho, se vocês soubessem. Ó, terra queimada. Com um pouquinho do vermelho profundo. Ó. Fecho a parte superior. Aí, para dar a luz, eu não vou vir com branco. Eu vou usar a cor que eu fiz, a mais clara. Então, primeiro, eu vou trabalhar com papaya, ó. Tá certo? Depois, eu venho com a gotinha do branco. E trabalho. Posso usar essa tomada aqui? Acho que sim, acho que já carregou. Carregou. Só ficou escuro. Não. É? Uhum. Oi, Roseli. E a pontinha aqui, branco. Tá? Vou fazer outra. Vou fazer nessa partezinha mais clara. Na partezinha mais clara, eu não vou vir com o terra queimada. Na partezinha mais clara, eu vou vir com o vermelho profundo. E nessa parte eu venho já direto com branco, tá? Aí vocês viram com branco. Agora a pontinha. Coloquei um pouquinho do coisa aqui, ó. Pra fazer escorrendo pra cá, você vai colocar o branco aqui por fora, tá vendo? Ó. E vai pegar um pouco do vermelho que você usou de sombra e vai colocar aqui, ó, deitada do ladinho. Ela vem descendo, tá vendo? Tá certo? Aí, se... Deixa eu colocar um pouquinho mais de claro aqui nessa parte aqui. Peraí. Não, tá, não sobressaiu. Vamos vir com o branco mais um pouquinho. Um pouquinho.
só para sobressair mais, pra ela subir, tá? Oi, Vaderene. Aí eu vou fazer mais gotinhas, né? Porque merece mais algumas gotinhas. Aqui eu usaria o vermelho com terra também. E é isso, gente, que eu vim trazer pra vocês hoje. Aí eu volto pra depois fazer o acabamento, né? As folhinhas. Secou, quer mais luz, quer mais clarinho, nada impede de você colocar mais luz sem invadir as partes que estão escuras, com sombra. Vocês não podem invadir, tá bom? A live vai ficar salva. Podem, depois que eu terminar tudo, que eu vou ver o que, que eu vou pôr a mais ou a menos, eu vou postar o risco lá no Instagram. Quem ainda não me segue, pode ir lá me visitar. Tá certo? Segunda-feira, só se acontecer algo que a gente torce que eu não venho. Mas a intenção é vir toda segunda-feira, às 19 horas, 19 e alguma coisinha. É só... Não consigo entrar no horário quando a internet não ajuda. Ou precisei ir no meu pai um pouquinho. Essas coisas assim que acontecem nos atropelos da vida aí. Obrigada, Rodrigo. Então, vou me despedindo aqui de vocês. Muito obrigada, viu, gente? Muito obrigada por estarem aí. Aí, amanhã eu venho pra gente terminar, porque eu não gosto de esperar até segunda-feira que vem pra terminar a live. Se acontecer alguma coisa, eu deixo um recadinho aí pra vocês que eu não consigo ver. Mas creio que vai estar tudo certo, tá bom? Se eu conseguir vir no horário das 7 às 7, senão... Qual horário eu conseguir, eu venho. E... deixa eu mostrar pra vocês. Eu fiz uma aula online, antes de vocês saírem, de Páscoa, né? Eu já pintei a primeira aula, já está lá. Vão ser três temas voltados para os coelhinhos, cada um de um jeitinho, tá? E o primeiro já...